pessoal, vocês lembram daquele projeto, aquele Santana? O Flávio, ele trocou de roda, né, Flávio? Troquei, agora tá usando o Vital 18. Aqui como tá o Santana dele aqui. Vocês vão lembrar do Santana. O Santana tava com a roda da... As bananinhas 17. Bananinha 17, né? Aqui, ó. Suspensão fixa e o carro tá inteirão praticamente, não tem nada pra fazer no carro. Tem chapeamento bonitinho. Chapeamento, tudo certo. Caninho passando por dentro, certinho. Tá bonito o carro dele aqui também, cara. É, hoje eu tô aqui no sítio, pra quem não sabe, vou mostrar pra vocês um pouco da oficina aí. E hoje ele tava aí, o cara lá de Artemis, né, cara? Veio com o carro desse jeito que tá aí, ó. A estrada é ruim, mano. Aqui é só um pedacinho só pra vocês verem como que é. Olha aqui! Como que tá? O asfalto é crítico. Aí você imagina ele com o Santana desse jeito aqui pra andar numa estrada dessa. Como que tá aqui por dentro aqui também? Tá aberto aí? Qual que é essa cor aqui? É cinza Libius. Cinza Libius? É Nimbius. Nimbius? Ó, bonito com o Santana, hein, cara. Olha aí. Originalzão, cara. O Cid tava testando o carro ali, ó. Acabou quebrando a mocinética do carro. A vantagem de ser mecânico, quebrou. Só colocar no elevador já troca. Não tem gasto com mão de obra, não tem nada. Esse que é o bom. Acertando o dosador. Eu botei ela turbo, né? Coloquei um dosador do combustível. Sim. Tava acertando o dosador. Acertar a dosagem de entrada e saída pra ela ficar com o arranque mais liso. Aí deu uma... Ficou show de bola. Ficou tão forte que quebrou o parafuso da mocinética. Eu tava vendo um barulho lá. Tava cantando, parece que em terceiro. A Boreste que tá acelerando ali ou não? Terceira. Em terceira, né? Bom trabalho. Olha lá. Isso aí só pra colocar no cavalete ali pra subir, viu? Tem que ter disposição, cara, senão... O parafuso da tulipa roçou. Tá tão forte que chegou a quebrar, roçou tudo ali, ó. Roçou uns 6 parafusos. Bom. O chapeamento que fez aqui foi o Cid, cara. Explica pra nós aí o que você fez aí, velho. Ah, aqui foi colocado uma chapa de 3 milímetros, né? Sim. É feito dobra e tal, e ela é feita com a rebite com rosca. É parafusada. É parafusada. Se houver necessidade de tirada, pra tirar a chapa inteira daqui. Não é totalmente soldada não, né? Porque o pessoal geralmente solda tudo, né? É, dessa não é soldada. É inteira parafusada. Tanto a do tanque, quanto a do motor, é tudo parafusado. Aqui do motor? Essa aqui é a chapa do motor. Essa aqui é um pouco mais grossa, ela tem 5 milímetros. 5 milímetros? 5 milímetros. E as traseiras aqui, essas daqui são 3 cada uma. Sim. E a do tanque um pouco mais levinha, tem 2 mesmo. Tem 2. E é tudo bem moldado praticamente, né? Não é aquela chapa que ela pega inteira, né? Faço dobra, né? A gente manda fazer as dobras. Tira as medidas, já vem meio que no jeito. No jeito já pra montar, né? Deu uma enroscada ali naquela hora de sair, velho. Como que tá baixo o Santanão aqui? De quem que é esse Santana mesmo? Santana do... É... Nossa, Gé. Do Gé? É. Santanão do Gé, ó. Daqui a pouco ele tá aí. Daqui a pouco ele aparece. Vectra também, um projeto aí do Cid. Na fixa, provavelmente. Ali do parceiro nosso também aqui do Cid, nas 17. Só os carros diferenciados, olha.
se liga. É, vamos lá, vamos dar uma volta. A preta como que tá aqui, ó? A preta tá... Não tá tão baixo, entendeu? Porque assim, mano, pra mim tá bom demais, só como que ela tá agora. Tá no piloto aqui, ó. E como ficou a sala? O pessoal aqui é meio chucro, sabe? O pessoal não respeita aqui que tem uma faixa a mais. E quase que aconteceu um acidente aqui já. Os caras vêm num pau ali, ó. Olha a dificuldade pra passar do Santana. Ó. Tem que parar o fluxo. O Santana entrar ali, ó. Vamos dar uma volta com a Saveiro agora pra ver como que tá aqui a suspensão. Siri, o que você fez na Saveiro tanto aí, cara? Então, a sua Saveiro foi a gente montar uma suspensão fixa, né? Sim. Foi feito ponta de eixo traseira, retrabalhar as torres e tal, pra ficar com um trabalho de mola inteira. Mola inteira praticamente. É. Aí tem algumas partes ali na longarina que a gente faz uns cortinhos e tal, que é pro eixo não bater. Sim. E ter o máximo de conforto possível. Nossa, aí. Tô vendo, ficou perfeito o trabalho aqui dele aqui, cara. I'm about to put a hurting on a bitch show. We took a hit to the start, let it all go. O Saveiro ficou muito boa, cara. Igual falei pra vocês, recomendo aí. Pra mim tá bom assim, porque eu não posso andar tão baixo, cara. Porque se eu andar baixo com esse carro aqui, às vezes eu preciso ir em algum lugar tipo, distante. Se eu andar com ela muito baixa, cara, eu não vou conseguir. Trabalho muito bem feito. Siri cara aí pra vocês aí. Nova parceria do canal 272 Filmes. Olha os caras passando ali, ó. Aqui o tampão, mano, tá zoado aqui, velho. Vamos ver se os caras fazem um preço pra nós bom aí pra gente poder fazer polimento. A Kombi do Johnny tá aqui também no canto. Ó. Oh, esqueci de filmar pra vocês aqui dentro, cara. Não sei se vai estar aberto. Ó por dentro como que tá bonito. Que eu esqueci de filmar pra vocês aquele dia. Ó, também tá inteiro. Tanto por fora como por dentro tá inteiro, cara. Golfão lá no canto, ó. Quer ver? Ó. Golfão lá atrás. Ele aqui só de boa também. O outro já correu, o Johnny já. O Johnny viu com a câmera. Saiu no pé. Tá cadendo outra lenta aqui? Agora fazer a parte de polimento e vazar embora. Hoje tá corrido. Se você gostou do vídeo, quem gostei, compartilhe com seus amigos. Essa aí foi minha Saveiro. Agora tá um pouco mais baixa, não tá tão alta igual antigamente. Tá muito bonita assim, velho. Valeu Cid aí pela parceria. Valeu Johnny por estar disponibilizando espaço pra gente aí. Os caras muito gente boa, os caras muito humilde. Sempre ajudando o canal 272 Filmes aí.